Bom, boa tarde a todos. Vamos dar início então à segunda sessão do nosso evento, tá? Do primeiro workshop da pós-graduação em Engenharia Física. Antes de começar, gostaria de dar aqui alguns avisos, tá? Para todos, que todos os microfones vão ficar desativados, tá? Durante a apresentação. Nós pedimos também que desliguem o vídeo de vocês para melhorar a qualidade da internet e evitar que exista algum tipo de travamento no sistema, tá? Então a gente vai pedir para deixar ligado o vídeo somente do palestrante e dos membros da organização. Para os participantes que desejam certificar, tá? Os inscritos no evento, por favor, entre aqui pela plataforma do Zoom, tá? E perguntas vocês podem fazer pelos chats, tanto aqui pelo Zoom quanto pelo YouTube, que a gente vai repassar para os palestrantes, tá certo? Bom, joia. Então, a nossa primeira palestra aqui da tarde de hoje, tá? Professor Maurício Moraes de Lima, tá certo? Ele é professor da Universidade de Valência, né, do Instituto de Ciência dos Materiais. Professor Maurício, ele é formado em física, tá, pela Unicamp, fez graduação, mestrado, doutorado em física pela Unicamp. Depois ele passou um período de 4 anos como pesquisador no Instituto Paul Dresden, em Berlim, na Alemanha. Tá? Particularmente conheço ele já há bastante tempo aí, quase 10 anos. Tive o prazer de ter sido orientado dele no período que eu fiz meu sanduíche lá em Valência. E ele trabalha na área de espectroscopia de sólidos, parte de fotônica, fonônica, tá? E, bom, professor, é um prazer tê-lo aqui com a gente no nosso evento, tá certo? Seja muito bem-vindo e lhe passo a palavra para sua apresentação. Obrigado, Vinícius. Espero que todo mundo me esteja escutando bem. Sim, tá bem. Vamos compartilhar a tela aqui, ver se funciona. Isso. Bom, muito obrigado pelo convite. Queria começar agradecendo o convite para falar aqui para vocês. E o título da palestra vai ser Modulação de Estruturas Fotônicas através de Ondas Acústicas de Superfície. Então, imagino que talvez nem todo mundo seja familiar com o conceito de ondas acústicas de superfície. Vou me deter um pouquinho falando sobre isso e talvez fotônica seja um conceito um pouco mais conhecido, né? Mas, basicamente, aqui, por fotônico, eu entendo que quer ser a contrapartida da eletrônica, só que feito com fótons, com luz. Tá certo? Especialmente fotônica integrada, que gostaria de ir pouco a pouco substituindo a eletrônica integrada. Então, a palestra vai estar dividida mais ou menos nesses temas. Vou começar com uma introdução sobre essas ondas acústicas de superfície, explicar um pouquinho o que é que elas são, tá certo? Como eu disse, eu suponho que é uma coisa que talvez nem todo mundo seja muito familiar com ela. Depois, vocês vão ver que é uma coisa já bastante antiga, que foi proposta e observada há muito tempo atrás, mas que recentemente tem umas aplicações tecnológicas bastante importantes. Então, eu vou também falar um pouquinho sobre as aplicações em geral dessas ondas acústicas, porque elas estão sendo aplicadas hoje em dia. E depois, na terceira parte, eu vou explicar um pouco as contribuições que eu fui dando ao longo dos últimos quase 20 anos, tendo trabalhado nessa área. Depois, no final, pequena conclusão e os agradecimentos, tá certo? Bom, essas ondas acústicas de superfície fazem parte de um conjunto de ondas elásticas que se propagam em sólidos em geral, tá certo? Então, por exemplo, deixa eu ver se vocês veem aqui o ponteiro. Agora, imagino que sim, né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem um exemplo de um tipo de onda em um sólido. Uma onda chamada onda primária, agora a gente vai ver por quê, mas que são regiões de compressão e expansão que se propagam ao longo da direção de propagação da. Ou seja, que a
compressão e expansão estão na mesma direção da propagação da onda, né? Esse é um tipo de onda muito comum. Depois tem um outro tipo de onda, S-wave, vem de S de secundária, que é uma onda mais parecida com a onda, essa é uma onda longitudinal, essa onda transversal. Mas tem alguns outros tipos de onda, talvez menos conhecidos, que são ondas de superfície, certo? Então, um do tipo é uma onda do tipo Love, que é uma onda do tipo meio de cisalha, que o deslocamento do material é perpendicular também, onda transversal, perpendicular à propagação. E tem um tipo de onda, essa onda do tipo Rayleigh, que é a onda que a gente vai tratar ao longo dessa palestra, que ela tem uma componente ao longo da direção de propagação e outra componente transversal, mas a componente que estaria ao largo da superfície, essa componente não existe, tá certo? Para ver um pouquinho melhor, imagens, essas duas primeiras ondas que eu falei, a onda primária e a secundária, são as ondas típicas que a gente teria, por exemplo, no sistema de uma mola, tá certo? Você comprime uma mola aqui, por exemplo, esse pulso se vai propagando longitudinalmente, e esse é equivalente a essas ondas primárias. As ondas secundárias seria, por exemplo, ter uma corda e gerar um pulso transversal que esse pulso se propaga. Essas ondas de superfície que eu falei antes, tipo Love ou tipo Rayleigh, são ondas de superfície, ou seja, que praticamente todo o deslocamento acontece na região próxima da superfície. Certo? Isso tem algumas vantagens e alguns problemas associados. Tá certo? Como a gente vai ver em seguida, essas ondas foram principalmente, primeiramente descobertas quando se estudavam terremotos. De fato, essas imagens que eu estou mostrando aqui, tanto da onda Love quanto da Rayleigh, mostram os danos que podem causar essas ondas quando elas aparecem em um terremoto, tá certo? Porque é uma onda que toda a potência vai concentrada na região próxima à superfície, então, como no nosso caso na Terra, a gente está na superfície da Terra, os danos são bastante fortes, tá certo? Então, um pouquinho de história, como eu tinha comentado, as ondas que a gente vai estudar são essas ondas tipo Rayleigh, porque foram primeiramente observadas e propostas por Lord Rayleigh bastante tempo atrás, tá certo? Nesse paper de, como vocês veem aqui, de 1885, ainda no século XIX, justamente quando estava estudando terremotos. Então ele vê que uma das possíveis soluções do problema de onda em sólidos e que se observava no caso dos terremotos, é que tinha ondas que estavam confinadas na superfície da Terra. Né? E isso que tem a ver com tecnologia, né? Que logo depois, ou seja, quer dizer, não exatamente depois, mas mais ou menos na mesma época, surgiam algumas descobertas muito importantes para materiais. Em concreto, aqui no que nos diz respeito, falar da descoberta da piezoeletricidade pelos irmãos Curie, Jacques e Pierre Curie. Né? Então, num paper de 1880 e, posteriormente, em outro paper de 1881, eles descobrem o efeito piezoelétrico e o efeito piezoelétrico inverso. O que são isso? Quer dizer, o efeito piezoelétrico é que, ao comprimir ou expandir, ou seja, ao deformar um sólido, que tem a característica de ser piezoelétrico, você produz uma voltagem, uma diferença de potencial nesse material. Ou seja, aparece um campo elétrico no material simplesmente por deformar. Tá certo? E existe o efeito contrário. Quer dizer, se você aplica uma voltagem, esse cristal se deforma. Tá certo? Isso, para quem estuda materiais, é um tema bastante importante. E é fruto do... Isso não aparece em todos os materiais, tá certo? Só nos materiais que têm... que não são simétricos por inversão através do centro. Tá certo? Se você inverter o cristal em torno do centro e ele continua simétrico, então não aparece a piezoeletricidade, em caso contrário, sim. Então, do ponto de vista tecnológico, isso é interessante, por quê? Porque se vê que então, a gente pode gerar deformações utilizando campos elétricos. Tá certo? A gente pode gerar essas ondas, tipo o Rayleigh, que são interessantes porque tem a potência concentrada na superfície.
através desse efeito da piezoeletricidade. Então, aplicando um sinal de radiofrequência na superfície da amostra, você pode gerar esse tipo de onda, tá certo? Propriedades interessantes, que a velocidade dessas ondas é da ordem de quilômetros por segundo, a velocidade típica de fônons acústicos num material, tá certo? Da ordem de quilômetros por segundo. E, para ter uma ideia, se tem essa velocidade, então significa que, para dimensões da ordem de 1 micron, você vai ter frequências da ordem de 1 gigahertz, tá certo? O que mais? Quais são as aplicações tradicionais? Né? Eu tinha falado que essas ondas praticamente aparecem, no caso de... São ondas sísmicas, aparecem no estudo dos terremotos, mas rapidamente se encontrou aplicações para esse tipo de coisa, tá certo? Uma delas, praticamente todo mundo que está assistindo essa palestra tem seguramente algum telefone celular ou no bolso, ou na mesa, ou na própria mão. Tá certo? E cada um desses aparelhos tem cerca de, quase na ordem de 10 dispositivos que usam ondas acústicas de superfície. Porque o que se faz é utilizar essas ondas acústicas como o que se chama linhas de retardo, né? Que são delay lines em inglês. Isso que significa que você, para processar os sinais elétricos que se propõe a converter em sinais elétricos, tá certo? Isso está presente, tem dispositivos disso em praticamente todos os telefones celulares e uma quantidade bastante elevada desses dispositivos. Um outro tipo de aplicação bastante convencional para esse tipo de material, esse tipo de aplicação de ondas acústicas, é o que a gente chama já, e aqui entrando na parte de fotônica, são as células de Bragg, tá certo? Isso que significa que se você gera uma onda acústica num sólido, tá certo? Essa onda acústica, a gente vai ver em seguida, transporta uma variação no índice de refração do material, de maneira que se você incide luz nesse material, essa onda funciona como uma rede de difração, tá certo? E pode difratar a luz que está incidindo sobre o material, tá certo? E isso você pode ligar e desligar se você liga e desliga a sua geração de ondas acústicas. Então, essa é uma outra aplicação também bastante antiga, já desde os anos 60, igual que os delay lines, de ondas acústicas de superfície. Uma outra aplicação, um pouco mais recente, é o uso das ondas acústicas de superfície em pantalhas táteis, tá certo? Então, o que se faz é você ter uma matriz de ondas acústicas, uma tela como essa daqui, e tem emissores e receptores de ondas acústicas ao longo da matriz. Então, se você coloca o seu dedo na tela, o que você faz é atenuar a onda, e você consegue identificar em que ponto a tela foi tocada, porque naquele ponto daquela matriz a onda foi atenuada. Então, desse lado aqui não vai chegar onda acústica, e no lado em cima também não vai chegar. E aí você pode identificar em que local foi tocada a tela. Tá certo? Essas aplicações tradicionais de ondas acústicas estão no mercado e tem um mercado bastante amplo de comercial para esse tipo de aplicação. E a gente o que vai fazer, vai utilizar esse tipo de coisa para outras coisas mais menos convencionais, tá certo? Mas, repetindo, uma das características fundamentais que a gente vai utilizar é que essa onda está confinada na região próxima à superfície. Ela tem um decaimento exponencial quando a gente entra em relação à profundidade. Então, se você olha essa figura que tem aqui, isso é um cálculo, tá certo? Isso é a propagação da onda, isso é a direção de propagação. E esse eixo que tem aqui é a profundidade. Então, você vê que, mais ou menos, quando você tem um comprimento de onda acústico, um comprimento de onda da onda, tá certo? Praticamente já não há mais propagação da onda. Ou seja, não tem mais deformação a partir daqui. Significa que toda a deformação acontece numa região mais ou menos de um comprimento de onda. Se a gente usa, vocês vão ver que a maior parte dos resultados que eu vou mostrar, o comprimento de onda é da ordem de uns 6 microns, quer dizer que toda a potência se concentra numa região próxima a 6 microns da superfície. Tá certo? Depois é muito fácil de gerar, a gente usa transdutores interdigitais, como esses que estão desenhados aqui, tá certo?
aplica uma radiofrequência de um lado e do outro lado aterrados. E esses transdutores, o que vai fazer é que esse sinal elétrico que se aplica aqui se converte, através do efeito piezoelétrico inverso, em deformações que se propagam ao largo da superfície. Então, depois tem uma outra vantagem que, como isso é na superfície, a gente pode mapear e ver como essa onda se está propagando no seu material desde o topo, tá certo? Então, essa figura que tem aqui na direita, isso aqui não é um cálculo, isso aqui é um resultado experimental, realmente, de um mapa de como são as vibrações ao longo de uma superfície saindo de um transdutor interdigitado como esse que a gente desenhou aqui. Esse aqui é a característica, vocês veem que os dedos estão um pouco curvados. Isso é um transdutor específico que a gente desenhou para que gerasse um feixe colimado, tá certo? Aqui você vê que tem um feixe colimado. Depois, outra vantagem é que esse é um processo padrão, standard, usa tecnologia CMOS, basicamente, tá certo? Então, essa é uma tecnologia que se pode incorporar em diferentes processos que se utilizam na indústria hoje em dia. Então, agora, do ponto de vista físico, quando a gente pensa na qual é a física que está por trás das coisas que a gente dessas ondas, por que elas são interessantes para estudar fotônica, tá certo? Então, quem quer entender um pouco a física que está por trás, eu chamo a atenção a essa figura aqui em particular, tá certo? Então, aqui tem um cálculo de como seria uma onda acústica desse tipo Rayleigh se propagando numa superfície do tipo de um material, por exemplo, como arseneto de galho, que é um material cuja piezoeletricidade é pequena, mas está presente, tá certo? Então, você tem regiões de tensão na sua amostra, tá certo? Na sua superfície, e regiões de compressão. Então, o que essas regiões fazem? Bom, o próprio fato de ter um potencial piezoelétrico no seu material faz com que as bandas, a banda de condução, a banda de valência, a banda de condução está desenhada aqui em vermelho, a banda de valência em preto, tá certo? Passem a ser deformadas. Em vez de você ter, ao longo da superfície, a energia da banda de condução e da banda de valência planas, certo? Elas são moduladas pela presença desse potencial piezoelétrico, ok? Mas esse não é o único efeito. Você vê que também a banda proibida nas regiões de tensão é um pouco menor do que. Perdão, na região de compressão é um pouco menor do que a banda proibida na região de tensão, tá certo? Isso faz com que você tenha bandas proibidas diferentes quando você tem um máximo ou um mínimo do potencial piezoelétrico. E, além disso, tem um outro efeito muito importante que as transições eletrônicas, certo? Que estão associadas com as bandas, também se modificam. E como o fato de ter variação nas transições eletrônicas, isso faz com que, devido à interação elasto-óptica, tá certo? O índice de refração do material também se modifique devido à tensão ou à compressão da onda, tá certo? Eu saltei isso aqui, mas o efeito que faz com que a banda proibida se modifique de tamanho, seja maior ou menor, é uma coisa que a gente chama de potencial de deformação, tá certo? E rapidamente aqui, só para explicar porque tem esses pontos, coisas positivas e negativas aqui, é que imagina que se eu crio se eu jogo luz nesse material, na presença dessa onda acústica, e crio um par elétron buraco, tá certo? Os elétrons vão procurar o mínimo da banda de condução e os buracos o máximo da banda de valência. Então, eles vão se separar espacialmente e eu posso evitar a recombinação desses portadores, tá certo? Isso é uma das aplicações que pode ter também. Ok. E então, por que isso pode ser interessante para a fotônica? Bom, como a gente tinha falado, a interação elasto-óptica, tá certo? Modifica o índice de refração do material. Modificando o índice de refração, obviamente eu posso modificar a maneira como a luz interage com esses materiais. Depois tem uma outra componente, que é, obviamente, isso é uma onda elástica, ela tem deformações, tá certo? Tem strain, que se está propagando no material. Isso pode ser muito relevante para essa classe de materiais que está aqui. Isso daqui eu também queria chamar a atenção, porque depois vai ser importante para entender os resultados experimentais que a gente tem, que eu vou comentar um pouco mais adiante, tá certo? Então, aqui é uma figurinha que simplesmente ilustra, vários tipos de cristais fotônicos, tá certo? O que são cristais fotônicos? Bom, imagino que a maioria de vocês sabe o que é que as propriedades elétricas ou eletrônicas de um sólido dependem da periodicidade dos átomos, como estão organizados, né?
E a gente pode fazer, por analogia com isso, realizar cristais, ou entre aspas, digamos, para luz, ou seja, cristais fotônicos, ou cristais para fônons, que seriam cristais fonônicos, tá certo? Então, o que a gente usa é uma periodicidade, igual que a periodicidade de um cristal convencional está relacionada com as propriedades elétricas. Essa periodicidade em índice de refração, por exemplo, aqui em uma dimensão, ou em duas dimensões, ou em três dimensões, vai gerar as propriedades de como esse material responde à luz, tá certo? E se, ao invés de modular o índice de refração, a gente modula as propriedades acústicas do material, então teríamos um cristal fonônico, tá certo? Para fônons acústicos. Isso é importante porque mais adiante a gente vai ver que a gente usa exatamente isso. Quer dizer, se depende da periodicidade, e agora eu uso uma onda acústica que vai modificar as dimensões desse material, porque comprime e expande esse material quando a onda vai passando, também vai modificar a resposta desse material, tá certo? E, como eu tinha comentado antes, uma das vantagens dessa tecnologia é que é monolítica, tem baixo custo e pode ser aplicada numa grande quantidade de diferentes materiais. Agora eu passo para explicar um pouco como é as aplicações convencionais que tem desse tipo de material, tá? Não convencionais, né? Além das aplicações que a gente já mencionou antes, que são clássicas. Então, se pode usar ondas acústicas, por exemplo, para modular fótons, tá certo? Aqui tem um cristal fotônico, você vê esses buraquinhos aqui demonstram um cristal fotônico. E aplicando a onda acústica, a gente altera as propriedades dos fótons que estão presos aí. Pode complicar ainda mais, pode modificar as propriedades de polaritons, que são uma classe particular de partículas que é uma combinação entre fótons e elétrons e buracos, tá certo? Não deu tempo de entrar em detalhes, mas é uma coisa muito importante, porque aqui se pode fazer condensação de Bose-Einstein. Então, é uma das aplicações novas que se usa de ondas acústicas. E também se pode utilizar isso para estudar fonônica fundamental, tá certo? Porque essas ondas acústicas, no final, são fônons acústicos de superfície. E aqui, por exemplo, é um trabalho onde se tenta usar ondas acústicas para estudar fônons individuais, tá certo? Chegar no nível de você só tem um fônon de cada vez. Uma outra aplicação também, por exemplo, é a geração de fótons individuais, tá certo? Você pode usar o fato de que a onda acústica interage com elétrons e buracos no material, como eu tinha comentado antes, para gerar fontes de luz de um único fóton. Isso também tem já feito nesse trabalho aqui. Ou, em caso de fotônica integrada, por exemplo, aqui o que está fazendo é modular ressonadores, tá certo? Esse é um ressonador do tipo de anel. E usando onda acústica, você muda o índice de refração nesses dois braços e, com isso, muda o comprimento de onda da luz que vai ficar presa nesse material, ok? Então, essas curvas que estão aqui, que são esses picos de ressonância, se vão modificar uma vez que a onda acústica atravessa. Bom, chegando um pouco às contribuições que a gente tem, queria só mencionar no começo que, se alguém tiver interessado, eu não vou entrar em muitos detalhes de nenhum trabalho em concreto, mas se vocês quiserem ver um pouco o que a gente já foi fazendo, tem esse artigo de revisão, já é um pouco antigo, mas aqui tem praticamente as ideias originais que a gente apresentou. E esse outro artigo de revisão, um pouco mais recente, tem as últimas contribuições que a gente deu nessa área, tá certo? Então, uma das contribuições que a gente fez é trabalhar em uma coisa que é puramente fonônica, tá certo? Sempre pensando em depois aplicar a modular componentes fotônicas, né? Porque as coisas vêm associadas. Então, se a gente pode controlar as propriedades puramente fonônicas, ou seja, nesses estudos aqui, não tem luz, é simplesmente os fônons, tá certo? Então, mas aqui, basicamente, o que a gente estava fazendo era modificar. Aqui se gera essas ondas acústicas e aqui se detecta ao final, tá certo? Aqui, essa região aqui, um pouco cinza, é composta de uma periodicidade como aquelas que eu comentei antes, como se tivesse um cristal fonônico unidimensional.
em cada uma dessas estruturas aqui. E essa linha cinza escuro que se vê aqui, que vai mudando de tamanho, são defeitos nessa estrutura e que tem um tamanho definido, tá certo? Então, com esse tipo de estrutura, o que a gente conseguiu observar são fenômenos que são típicos de mecânica quântica ou mecânica ondulatória, como oscilações de Bloch, escaleiras de Banach-Stark e tal. E a gente conseguiu observar isso por primeira vez num sólido, o equivalente, isso é muito conhecido em eletrônica, a gente conseguiu observar para ondas acústicas de superfície, tá certo? Para que vocês, bom, e aqui um trabalho um pouco mais recente, seguindo nessa área dessas microcavidades acopladas que a gente publicou recentemente, tá bom? Esse é um trabalho desse ano. Mas para que vocês possam entender um pouquinho de que eu estou falando, você imagina que você tem um poço quântico, como esse que está representado aqui em amarelo, e se você coloca um elétron, se esse poço quântico é suficientemente estreito, a função de onda de um elétron pode estar confinada dentro desse poço, de maneira que você vai ter um estado eletrônico para esse elétron, que é simplesmente um estado discreto, tá certo? Se você combina muitos desses poços quânticos idênticos um ao lado do outro, como eles se tem uma interação entre esses diversos poços quânticos, o que vai acontecer é que você não vai ter mais esses estados discretos aqui, mas a gente vai formar o que a gente chama de uma mini banda, tá certo? Devido a uma combinação de muitos poços quânticos. Mas se você aplicar um campo elétrico nessa sua estrutura, essas bandas vão inclinar, como estão aqui, então pode começar a ter separação outra vez entre esses níveis e você voltar a ter uma situação de níveis discretos, tá certo? Isso daqui é o que a gente chama de escada, de Banach-Stark. E isso foi o que a gente observou usando essas ondas acústicas. Depois, uma outra coisa interessante que se pode fazer, aqui já aplicando isso em fotônica, tá certo? A gente tem uma estrutura unidimensional, como está aqui, tá certo? Isso é uma seção, um corte de uma seção de uma amostra. E a gente, agora sim, está aplicando luz da parte por cima e está vendo a luz refletida, tá certo? E o que a gente vai fazer é colocar onda acústica e o strain que a gente gera na onda acústica vai modificar essas diferentes camadas de material aí e vai modificar as propriedades. Então, por exemplo, se você vê isso que tem aqui, isso é um pico na refletividade. A refletividade deveria ser da ordem de 100%, mas por ter essa camada que está aqui em C, em azul, aparece um dip, tá certo? Na reflexão. E aqui se vê melhor, tá certo? Isso daqui. E essa energia dessa ressonância depende desses parâmetros que estão aqui, depende do índice de refração e da espessura. Então, usando onda acústica, a gente modifica tanto o índice de refração quanto a espessura. E eu não sei se vocês vão conseguir ver aqui, pelo visto não. Deixa eu ver. Mas o que a onda acústica faz... não está funcionando. Mas aqui era uma pequena animação, você vê que essa ressonância fica oscilando de um lado para outro quando a onda acústica passa no material, tá certo? São alguns dispositivos fotônicos que a gente fabricou. Mas vejam que aqui a luz sempre vem de fora da amostra, né? Então, isso, apesar de ser interessante, não funciona como ótica, como fotônica integrada, tá certo? Então, para utilizar fotônica integrada, a gente tem um outro conceito que é modular guias de onda, tá certo? Então, se você tem aqui, por exemplo, uma guia de onda, se separa em dois e aqui envolve a unir. Então, se o caminho óptico da luz nesses dois caminhos é idêntico, vai ter interferência construtiva da luz aqui desse outro lado. Mas se o caminho da luz tem uma diferença de fase oposta, você vai ter interferência destrutiva nesse material. Então, o que a gente faz é modificar o índice de refração desses dois braços de maneira que você passa de ter interferência construtiva a interferência destrutiva, tá certo? E é o que se viu aqui nessa figura que está aqui. Então, você pode ter momentos que a luz passa, porque tem interferência construtiva, momentos que a luz não passa. Então, você entra com luz contínua e sai com luz modulada, tá certo? Isso é um espaço bastante pequeno, né? E esse é o momento, esse artigo foi a capa do Applied Physics Letters, tá certo? Que a gente conseguiu esse tipo de modulador com uma operação na ordem de gigahertz,
e com uma região ativa bastante pequena, da ordem de 15 microns. E eu estou mais ou menos chegando ao final das coisas que eu queria mostrar, das coisas que a gente faz. Uma última aplicação desses conceitos é já com várias guias de ondas, muito mais complexas, tá certo? E isso é um dispositivo do tipo demultiplexador. Então, a gente entra com luz branca aqui. Essa luz passa por um separador. Então, vai ser dividida em 5 guias de ondas diferentes. Tá certo? Aqui elas têm um caminho diferente. Então, por interferência, acontece que diferentes comprimentos de onda saem por diferentes canais de saída. Você tem, por exemplo, um canal que sairia o azul, outro que sai o verde, outro que sai o vermelho, etc. Isso é um dispositivo que se usa bastante em telecomunicações para separar os canais de comunicação. Mas aqui o que a gente quer fazer é utilizar a onda acústica para modificar o caminho de propagação dessa luz por aqui e modificar a interferência na saída, de maneira que a gente consegue que, em um certo momento, a luz vermelha sai por um canal, mas depois de um tempo, quando a onda acústica começa a atuar, essa luz vermelha sairia por um canal distinto, tá certo? Já estou vendo que as animações aqui não funcionam, então o vídeo não vai funcionar, mas aqui eu mostro para vocês um pouco o resultado final, um resultado obtido, aqui é uma simulação e aqui é o resultado que a gente consegue. Então, você vê que uma luz de um determinado comprimento de onda sai pelos diferentes canais quando a onda acústica vai passando, tá certo? Esse é um dispositivo multiplexador, demultiplexador sintonizável, que é uma coisa bastante útil em telecomunicações. E o último resultado que eu tinha aqui para mostrar para vocês é que também a gente pode usar essa onda acústica para gerar esses emissores de fótons individuais, tá certo? Então, nesse experimento aqui, o que a gente fazia é que um nanofio com uma diferença de matéria, uma heteroestrutura aqui na ponta, e conseguia transportar elétrons e buracos gerados numa extremidade do fio até a outra, e quando esses elétrons e buracos chegavam aqui, um elétron esperava, o buraco chegava depois, recombina e gera dispositivos de fótons individuais, tá certo? Com isso, mais ou menos, concluo o que tinha para falar. A ideia era tentar explicar para vocês que utilizar ondas acústicas para modular estruturas permite investigar fenômenos físicos bastante interessantes, desde pesquisa básica até a fabricação de dispositivos que são bastante interessantes. No futuro, a gente quer combinar todas essas coisas, cavidades fonônicas com cavidades fotônicas, com emissores de luz acoplados, tudo isso junto, tá certo? E, bom, obviamente, não fiz tudo isso sozinho, deu uma colaboração com diversas instituições, com diversas pessoas, aqui em verde, os estudantes de doutorado que trabalharam ou que ainda estão trabalhando comigo, que estão colaborando com isso. E os financiadores, tá certo? O governo da Espanha, que tem, através do Ministério da Educação, Ciência e Inovação, que financia alguns dos projetos que a gente tem. E, mais recentemente, uma colaboração europeia, que é chamada Soltrain, que envolve um montão de laboratórios de diversos lugares daqui da Europa. Obrigado. Acho que já acabei meu tempo. Bom, Maurício, obrigado. E teve folga ainda de 2 minutos. Foi tranquilo. É o seguinte, a gente tem uma lista aqui bem grande de perguntas, tá? Aí eu vou. A gente vai tentar fazer o máximo que der aqui dentro do tempo. Então, eu já peço desculpas caso alguma pergunta não seja lida, tá? Para quem está perguntando. Então, começando aqui uma pergunta de José Diego aqui, feita pelo próprio Zoom, né? O tipo de colisão da luz quando está interagindo com esses materiais, ela é elástica? Não, a gente, na verdade, imagina, a luz tem uma velocidade, mesmo nesses materiais, muitíssimo superior à velocidade das variações acústicas, né? Então, praticamente o que acontece é que com um determinado fóton que entra nesse material, quando ele está na presença da onda acústica, para ele é como qualquer variação acústica, é como se fosse estática, tá certo? Esse fóton, nesse instante, vê um certo perfil de propriedades
provocadas pela onda acústica. Depois de um certo tempo, vai ser um outro fóton diferente que quando ele chegar, o material vai estar modificado por esse material. Então, não falaria em colisão nesse aspecto. Você tem uma interação dos fótons com um material que está diferente. Agora, se você tiver uma onda plana, uma onda, por exemplo, naqueles experimentos que você tinha geometria vertical, então ali o que você tem, se você tem uma onda plana de luz chegando no material, o que ele vai ver é como uma grade de difração, tá certo? E então, a luz difratada, se você quiser chamar isso de colisão, digamos, a luz difratada, vai perceber a modificação no seu material provocado por onda acústica, mas ela vê uma modificação estática. Ou seja, no instante em que a luz chega, ela vê uma certa configuração acústica produzida, porque ela tem uma diferença de velocidades de muitíssimas ordens de magnitude. Bom, Felipe de Andrade, aqui pelo Zoom, perguntando, analisando o gráfico de bandas, é correto afirmar que as ondas acústicas reduzem o band gap? Então, ela reduz nas regiões em que ela... Que tem, esse é exatamente o potencial de deformação, tá certo? Se você, em geral, quando o comprimento das ligações num sólido, quanto menor for o comprimento das ligações, maior a banda proibida, tá certo? A banda proibida do diamante, por exemplo, é muito alta, porque a distância, o tamanho das ligações é pequeno. Então, assim, com isso em mente, cada vez que você comprime o seu material, você aumenta a banda proibida. Se você expande o material, você diminui a banda proibida. Então, o que a onda acústica faz é, ao mesmo tempo, em regiões em que você tem uma região de compressão, você está aumentando o gap, em regiões que você tem uma expansão da onda acústica, você tem um aumento do gap, uma redução do gap. Quando está expandindo a onda, você tem uma diminuição do gap. Bom, Miquel Fernanda aqui no Zoom perguntando, primeira elogia na palestra e perguntando como a onda se comporta se utilizarmos um filme fino, da espessura do comprimento de onda ou menor para fazer a propagação da onda. É uma pergunta muito interessante. Como eu tinha falado, essas ondas acústicas de superfície tem características que se propagam numa região próxima a um próprio comprimento de onda acústica, tá certo? Vai a zero, digamos, para... Tipicamente, com três comprimentos de onda, você já não tem nada. E aí, natural a pergunta que ela fez, o que acontece, então, se eu tiver um material que já é da própria comprimento de onda da onda acústica, tá certo? Então, nesse caso, aparece um outro tipo de onda, que eu não mencionei aqui, e em que você, na verdade, tem duas superfícies, tá certo? Tem a superfície de cima e a superfície de baixo. As duas superfícies entram na hora de descrever a onda. É um tipo de ondas que existe, ondas que tem gente que trabalha com, digamos, com películas. Mas se você tiver um filme fino flutuando, tá certo? Estou falando como uma ponte de filme fino. Então, aí você tem esse tipo de comportamento com a onda de outro tipo, chamadas Lamb Waves. Mas se for um filme fino que está colocado em cima de um substrato, então, na verdade, o que a onda vai ver é uma combinação do substrato mais o filme fino. Já é bom. Vai dar tempo para mais uma ainda. Aqui do Zoom, o Matheus de Albuquerque perguntando, existe alguma aplicação que permita aumentar a dissipação de energia em superfícies de materiais? A dissipação de energia, imagina que a pessoa está pensando em aplicações do tipo de extrair calor de dispositivos eletrônicos e tal, né? Em relação com aqui, o que a gente faz, na verdade, está metendo energia no sistema, tá certo? Porque você está colocando radiofrequência e está produzindo vibrações, de alguma maneira são, digamos, está esquentando o material. Mas que extraem, tá certo? Agora, o que eu poderia dizer é que esse tipo, obviamente, tudo que eu falei aqui, a única maneira de fazer não é usando ondas acústicas, existem várias maneiras diferentes de abordar algum desses temas que eu comentei. Então, uma das coisas aqui é por exemplo, você pode usar o efeito eletrópico, em vez de usar compressão e expansão mecânica, que é o que a gente usa,
É colocar eletrodos e aplicar campos elétricos nos materiais, e isso também modifica o índice de refração, por exemplo. Mas aí a desvantagem é que você tem que, se você tem um montão de guias de onda e você quer colocar contatos elétricos em cada uma delas, você tem que passar corrente ou colocar um campo elétrico em todas elas, né? Isso pode ser consumir muitíssima potência. No nosso caso, como essas ondas elas não se dissipam praticamente no material, você com uma só onda acústica poderia, em princípio, modular uma grande quantidade de componentes diferentes. Então, nesse aspecto, poderia gerar menos calor para o material. Bom, Maurício, então, infelizmente nosso tempo aqui para as perguntas acabaram. Mais uma vez agradeço a sua participação, tá? Ter aceitado o nosso convite aí. E, bom, espero que Eu que podemos agradeço. aumentar a conversa aqui de ambos. Certo? Tá, Bom, joia. vou passar agora a palavra para Felipe, que vai ser o share das sessões, das apresentações orais agora, comunicação da tarde.